em casa de hoje vai compartilhar com vocês, meus amores, esse iogurte caseiro. Olha só essa receita, que top que fica, ó, grosso, deu água na boca, né? E você faz aí, olha, com ingredientes que você tem aí na sua casa, super baratinha e econômica essa receita, tá bom? Então, tá chegando agora, é muito prazer, eu sou Luciana Mirihad, esse aqui é o canal Culinária em Casa, é o canal de todas as famílias. Já entra então, se inscreve. Para se inscrever é super fácil. Aqui embaixo tem escrito inscrever-se, está em vermelho, clica ali. Vai aparecer o sininho. Aí clica no sininho também, pronto. Pode entrar que a casa é nossa, fique à vontade. Agora vamos para essa receita que é top. Não esquece de deixar o like. Se quiser também, você pode nos seguir nas redes sociais, que é Culinária em Casa Oficial no Facebook e no Instagram. Vamos para a receita. Então vamos lá, meus amores. Olha só, primeiro passo, nós vamos precisar de 150 ml de água quente. Para que água quente? Para a gente dissolver um pacotinho de gelatina, o sabor da sua preferência. A gente vai fazer aqui o iogurte sabor morango, tá? Então um pacotinho é o suficiente. Pegar o pacotinho e vamos colocar nessa água quente para dissolver. Aí vamos deixar aqui, mexa bem. Deixa bem mexidinho, olha. E aí, enquanto isso, enquanto vai dissolvendo aqui, nós vamos colocar 1 litro de leite. Pode ser o leite C, pode ser o leite da fazenda, ou pode ser também esse leite de caixinha, tá? 1 litro. Uhul! Olha só, espirrando pra todo lado. Nós vamos ligar o fogo. E sabe quando começa a formar uma natinha por cima? É hora de desligar o fogo. Não pode ferver esse leite, tá? Ele tem que ficar numa temperatura de 40 a 45 graus. Como que você vai saber se tá, se você não tem um termômetro? Você vai colocar o dedinho até o ponto que você suporte, tá? O ponto que você suportar o dedo dentro do leite é o ponto certo para você desligar. Então vou olhar aqui mais ou menos quantos minutos vai aquecer nosso leite. Fogo alto. Já tem 3 minutinhos que o leite tá aqui, olha, no fogo. A gente desliga o fogo. E aí você vai usar o dedinho se você não tem termômetro, tá? Você vai colocar o dedinho, coloca devagar, porque pode ser que esteja muito quente. Ó, tá muito quente, então não suporto. Então, não é o ponto. O ponto é a hora que eu coloco o dedo, consigo contar até 10 e pra mim é suportável, tá bom? Vou esperar aqui esfriar um pouquinho. Vamos lá? Vamos fazer o teste de novo? Esperei um pouquinho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Suportei até 10, se eu deixar mais queima. Então, esse é o ponto, tá? Então, agora tá top. Nós vamos fazer nosso iogurte. Nós vamos precisar, olha, de 6 colheres de sopa de açúcar. 1, 2, 5, 6. Pode fazer com adoçante, Lu? Pode fazer com adoçante também, tá? Pode trocar o açúcar pelo adoçante e a gelatina comum pela gelatina diet. A gelatina é para saborizar o nosso iogurte. Mexe. Agora nós vamos colocar um copinho de iogurte natural. Esse aqui que é sem açúcar, tá? Então você vai usar um copinho. Esse aqui é de 170 gramas, mas tem uns que vem 180 gramas. Também pode colocar. Dá super certo, tá? Um copinho desse, você consegue fazer até com até 2 litros de leite, tá bom? Aí você dobra a quantidade de gelatina, se você for fazer mais. Colocou o iogurte natural, a gente vai colocar também a gelatina. A gente dá uma mexidinha, pra ver que tá bem dissolvidinha mesmo, e a gente já acrescenta a gelatina aqui. Mexe. O cheirinho já tá bom, hein? Cheiroso. Agora eu vou colocar em vidros. Você pode colocar em vidros ou em garrafas, tá? Ou até mesmo em jarras. Separei aqui, gente, uma garrafa e um pano de prato, porque a gente vai embrulhar a garrafa, tá? Olha, agora a gente vai pôr aqui, aqui pra vocês verem direitinho. Olha aí. Vai render uma garrafa de 1 litro e mais um pouco. Aí a gente vai tampar. Embrulhar num pano de prato ou numa toalha. E vai colocar num lugar escuro, tá, gente? Onde ninguém mexa. Fora do contato da luz.
E aí a gente vai esperar de 4 a 6 horas, tá bom? Pode deixar também de um dia para o outro, se você quiser. Então daqui a pouquinho eu volto para mostrar para vocês como ficou. Depois de 4 horas a gente vai bater todo o conteúdo no liquidificador. Bater assim por um minuto e meio, e vamos levar para gelar por 3 horas, tá bom? Para lá. Prontinho, bem batidinho. Agora a gente vai colocar nos vidros de novo. Ai, ai, ai. Deixar aqui mesmo para não fazer bagunça, ó. Colocar nos vidros, voltar para os vidros. Olha a consistência que fica. Fica bem grosso. Dividir em 2 vidros. Agora nós vamos levar para a geladeira, tá? De 4 a 5 horas para ficar bem geladinho. Já volto para a gente experimentar. Agora é a hora da gente experimentar o nosso iogurte. Ele ficou aqui, olha, um pouquinho mais de 4 horas. Olha só. Vamos ver como é que está. Você vai pegar o seu... Ah! Achei o dedo. Você vai pegar o seu iogurte, ele vai estar assim, ó, gente. Deixa eu botar de pertinho para vocês verem. Ó, firme, tá vendo? Olha. Bem grosso. Aí você vai só, ó, chacoalhar o vidro ou mexer com uma colher, tá? E aí nós vamos experimentar. Olha aí, meus amores, eu quero mostrar pra vocês de pertinho, olha, a consistência desse iogurte. Olha, um iogurte grosso e delicioso. Gente, o cheiro é maravilhoso. Achei que era Danone. Danone é marca. Ó, Bora lá, vamos tomar. O engraçadinho voltou, meus amores. Tô sempre na retaguarda. Meu Deus. Gente, uma delícia. Muito bom. Podem fazer que a receita é top. Bom demais, né, amor? Nossa, bom mesmo. Muito gostoso, né? Então façam, meus amores, que a receita é sensacional. Não se esqueça de deixar um joinha para me ajudar aí a divulgar esse vídeo aqui e para entender que vocês estão gostando da receita. Também deixe seus comentários aqui embaixo, que eu vou gostar muito de saber o que vocês estão achando aqui do canal. Deixem suas dicas e sugestões. E a receita de hoje vai para o Giovanni Narciso e para sua mãe, Silvia Maria. Grande beijo para você. Ele é de Pinhais, lá no Paraná. Um grande beijo para todos os paranaenses também. Amo vocês, vocês moram no meu coração, estão diariamente aqui no canal Culinária em Casa. E olha, Giovanni, um grande beijo para você, para sua mãe, que Deus abençoe grandemente você, sua família, o seu lar. Se vocês quiserem, também pode nos seguir lá nas redes sociais, que é Culinária em Casa Oficial no Facebook e Culinária em Casa Oficial no Instagram, tá bom? Faça essa receita aqui, compartilha, que é top, não esquece de deixar o like. E Pinhais é ali do ladinho de Curitiba, né? Vamos lá visitar a Tereza, já visitei eles também. Com certeza, beijo, Tê! Tereza, um beijão pra você. Fica com Deus. E a pitadinha do evangelho de hoje diz assim, meus amores, olha só. É Jó 5, 17 e 18. E diz assim: mas como são felizes os que Deus corrige. Não despreze, portanto, a disciplina do Todo-Poderoso, pois ele fere, mas enfaixa a ferida. Bate, mas suas mãos curam. Amém, meus amores. Que Deus tem um propósito em nossas vidas, meus amores. Então, não vamos desprezar a disciplina que o Pai deixou pra gente, não é verdade? Beijos no coração de cada um de vocês. Muito obrigada por tudo. Fiquem todos com Deus e até o próximo.